Estamos com contato inimigo aqui, precisamos de reforço, chame. Estou por aqui. Estou enxergando nesse escudo. Tô vendo o inimigo. Atingiu.
você tá fazendo? E aí? Tô procurando uma cientista chamada Paula Madeira. Sabe onde eu posso falar com ela? Eu já falei tudo, resumindo. Obrigado, colega. Oh, oh não.
Quando a ação começar? Nada a reportar. Aqui tá ok. Bosques não vão atacar. O boato que os bosques pegaram esquema. Tem que tirar isso de novo. Pode jogar,
deixa os caras escaparem. Aê, peguem eles! Eu sei que tem gente aí. Tô vendo tropas inimigas! Corre, puxão! Atira nesses safados! Atira! Mm-hmm.
Tá legal. Começa a falar ou começa a sangrar. Você escolhe. Não me machuca! Eu falo tudo o que você quiser saber. Paula Madeira, me diz onde ela tá. Madeira? Ela tá no escritório. Onde fica isso? Fica no prédio principal. Atrás das janelas grandes, muito grandes. Não tem como não ver. O trabalho é importante. Se alguém entrar, estão ferrados. Logo, não vão conseguir sem a gente. Thank you.
acabar com quem estiver por aí. Inimigos! Temos inimigos! É um trabalho. Alguém tem que fazer. Para alguém disponível no rádio o tempo todo, entendeu? Entendido, senhor. Nada a reportar. Merda! Tudo certo aqui também. Thank you.
Ali! Tem avistado dele! Manda chumbo! Hora de mostrar serviço! Sem perdão, matei tudo. Mantenha o foco, mantenha o foco. Aê! Aproximando! Tenho foco!